Então, eu vou fazer manutenção em um SG 901. Muda muito pouco em relação ao modelo SG 907. Esse daqui, conforme o dono relata, não obedece o controle e não está filmando. O LED está funcionando, indica que a placa de vídeo funciona. Vamos ver sobre o controle. Não obedecer o controle. Não quer nem ligar. Claro que não vai ligar, eu coloquei a bateria errada. Agora liga. É, assim como o primeiro SG, que é inclusive do mesmo dono, o LED está até fora do local, né? Vamos ver. Olha, não obedece mesmo não. Canal 1, 50%. Não obedece mesmo não. Agora obedeceu. Vamos testar de novo. De qualquer forma, toda vez que chega um drone para conserto, eu faço um diagnóstico visual antes de abrir. Todos os drones possuem canais e esse daqui está mudando. Eu vou abrir o drone para fazer uma manutenção preventiva. Aqui vocês podem ver o interior de um SG901, uma placa bem simples, né? Porém, é um drone gostoso de pilotar, não é ruim. Ele não possui um motor, a versão superior possui. Quando um drone não obedece ao controle, em se tratando de drones que não possuem GPS, o problema mais comum é a alteração de frequência entre o controle e o drone. Desde quando se utilizam equipamentos remotamente controlados, a frequência do controle tem que ser a mesma do equipamento. E antigamente eram usadas frequências bem baixas, 27 mil megahertz. A maioria dos carrinhos de controle remoto que as crianças da década de 80 e 90 utilizaram não chegava a 30 mil megahertz. Era de fato uma frequência muito baixa. Esses carrinhos não iam muito longe, mas eram divertidos, eram legais. Nem todo mundo podia ter. Nós temos duas situações em que um controle altera, sem a vontade do piloto, o seu canal. A primeira delas, o piloto está lá pilotando o drone e automaticamente o drone muda de canal, sem que ele aperte nenhum botão para isso. A segunda é nos sticks. Colocou para baixo durante o voo e aí alterou o canal, já não passa a ser um defeito de processador, passa a ser defeito de algum componente queimado. Esses sticks eu vou mostrar para vocês como funcionam por dentro. E esse vídeo também está sendo usado numa das aulas do módulo 9 do meu curso de manutenção de drones. Esses sticks só tem a função de controlar as direções do drone. Se tiver alterando canal, algum componente interno queimou. E no módulo 9 do curso, nós estamos tratando justamente de controle remoto. Controle remoto é um mecanismo muito simples, em que pese o seu funcionamento seja complexo, afinal nós trabalhamos com ondas, dois tipos de ondas diferentes, e também um tem um parafuso que está espanado. E também trabalhamos
com informações sobre altura, distância, velocidade, manobras, filmagem, tudo. E quando algum componente da placa queima, principalmente resistores, transistores e capacitores, coisas estranhas acontecem. A placa não está programada para funcionar sem aquele componente. Pode acontecer simplesmente do drone não ligar, ou pode acontecer dele adquirir novas funções. No caso desse aqui, nós tivemos uma função estranha, né? Que a pessoa aperta ali o botão e o drone altera canal e perde o controle. Quer dizer, o controle altera o canal e o drone perde o controle. Aqui nós temos a placa, né? Simples demais. Vamos ver se visivelmente já dá para perceber o erro. Em algum local nessa placa há um curto. Vou ter que descobri-lo e sanar para que o drone voe em segurança. Eu vou mostrar para vocês como é o stick. Para quem nunca teve oportunidade de ver como é um stick por dentro. O funcionamento deles é através de uma tangente em X e Y. Aqui estão os sticks vistos por dentro. Eles possuem uma caixa contendo informações na parte de baixo e na lateral. Quando você faz um movimento para cima, você está deslocando a de baixo para cima e a lateral também para cima. Dessa tangente, nós temos uma informação. Essa informação é jogada até o módulo da antena, onde... Que no caso desse controle aqui é super... Nossa, ela é junto com o processador. É um CI-2003F. Apenas isso é o módulo da antena desse drone. Tá um pouquinho simples, né? Bastante simples. Mas é isso. Vamos fazer a manutenção agora e logo esse drone vai voar em segurança. Primeira coisa que eu vou verificar é a existência de algum curto no próprio CI. Nenhum. Agora vamos para as resistências dele. 2.9. 3.4. Nada. Tem. É, sei. Sei, estragou. Agora o nosso desafio é encontrar um igual. Vamos lá, né? Feita a troca de um CI, e foi até raro eu ter um aqui desse, mas vamos ver o que a gente tem agora. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Ficou lindo, hein? Nossa, ficou bom. Eu acredito que ficou legal, viu? Você testar, né? Eu ainda vou dar mais uma mexida nesse controle. Mas a princípio ficou bom. O controle está bem preservado. A antena está bem postada. Na verdade é uma
antena minúscula, mas eu não vou alterar ela não, porque é um drone muito simplesinho. Não vou ficar mexendo demais na antena. Vamos só ver se ela tem continuidade. Não tem. Ah, não. Desliguei. Até assustei. É, a antena tá legal. Vamos montar e vamos testar o drone. Aí, SG-901. Ah, olha lá, acabei de testar o SG-901. Chegou o pessoal do correio com mais drone.